do canal Astrofoto. Uma boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Estamos dando um grande boa noite aí pessoal que está chegando. Marco Antônio Pacheco, Marcelo Fernandes, salve boa noite Rafael. está assistindo de filtros ainda ah, essa aquela a, a de filtros foi imperdível é né? muito boa. Não terminei não esquece de ver o resto então. <laughs> Sigmar Nantas boa noite. Cléo Fernando boa noite. Vamos chegando pessoal vamos chegando que hoje tem Imagens aí incríveis e tem brasileiro também na lista, né? O nosso colega aí do, dos grupos, que está no canal Astrofoto e no grupo do Ebal, Gabriel, tirou um sorte grande, sorte grande não, reconhecimento grande, né? Porque não foi sorte, foi reconhecimento, né? Ele emplacou aí um apode da NASA. Acho que merece menção a rosa a foto de 360 horas do coração da Hidra. Cara, espera que isso aí semana que vem vai dar pode, <laughs> Pode ter certeza. Alex Peruzato, boa noite. Tudo bem? Vamos chegando, pessoal. Vamos chamando aí os amiguinhos, os colegas do grupo. O pessoal tá chegando. Hoje tá, vai ser um pouco concorrida essa, essa live. Tem muita gente aí que tá assistindo lá do centenário do Gianni Colini. Então vamos ver como é que tá lá. Ah, oh, chegou agora lá o, o Marcon na live deles lá. Show de bola. Eu podia até conversar e transmitir <laughs> retransmitir a live deles. <laughs> Eu não sei se dá pra fazer isso. Eu <laughs> fazer um, um react à, à live deles. Ah, eles fazem com as lives da, de lançamento de foguete da NASA, né? E aí, vão chegando, pessoal. Então, logo logo a gente começa. Então, aí a discutir as imagens do dia. Que foram destaque aí na semana. Então, vai do dia. Hoje é dia 8. Então, vai até lá o dia 2 de abril. Então, vão chegando, vão chegando. Então, vamos vão, vão tocar ficha, né? Sem mais delongas. Então, começando aqui com uma imagem classicona. puta cometão lá de 97, o Rei Bob. Isso aí é um slide, olha só que massa. Então, 25 anos atrás. Caraca, eu me lembro quando eu tava... No segundo... No, no, que é hoje ensino médio, né? E eu tava pensando, ah, quando é que vai ser visível? Quando é que vai ser visível? Até que eu olhei pro... Lá pro oeste, né? Pro poente. E vi aquela manchinha lá no meio do pôr do sol e pensei caraca é isso cometa <laughs> eu nunca tinha visto um cometa, né então era ao mesmo tempo incrível e decepcionante, porque eu nunca eu não cheguei a ver o rei Bob uh, num céu realmente escuro, então ele para mim era só uma manchinha indistinta no meio do, do brilho lá do laranja lá do pôr do sol. <laughs> Boa noite, Jonatas Lima. Fala Júlio, boa noite. Então, aí 25 anos atrás, comemoração aí. 25 anos atrás que passou aí o Cometa o Então foi feito aí com uma câmera e uma lente de uma teleobjetiva com filme de 35mm. Que é aí montado aí num pequeno telescópio. Uma exposição de 10 minutos guiada na mão. A, com as duas caudas, né, do do Reebok, que é a cauda de poeira, que é a branca e a, e a, e a, trilha, de, e a trilha de íons, a né, que é a parte azul. É muito bonita aí. Comenta conhecido com C95 o 1 Railbop Um dos cometas mais bonitos aí dos, últimos, dos últimos anos, né? E essa aí é o, o frame, literalmente o frame original. Ah, mas o, o Halley foi magnitude 4 ou por aí. O Rebope foi magnitude menos 1, eu acho. Então a diferença é enorme, né? Mas eu lembro de ter visto. Eu até tenho foto que eu fiz com filme. Mas ele aparece só com uma manchinha minúscula no céu. Essa aí é show, essa imagem aqui. Então, olha aí a imagem aí do nosso nosso colega, amigo brasileiro, aí, Gabriel Rodrigues Santos. Deixa eu realocar o microfone aqui para ficar melhor o som. Pronto. Agora melhorou, né? Então, é então a, a Nuvem de Estrelas de Sagitário, também conhecida como M24. Então, como ao contrário de, da maioria das entradas no famoso catálogo Messier de objetos de Deep Sky, M24 não é, uma, não é uma galáxia brilhante, nem um aglomerado, um aglomerado de estrelas ou uma nebulosa. É uma. É uma. É uma faixa. É uma. um vão numa faixa de poeira próxima que obscurece as estrelas no braço de da nossa galáxia, né, na Via Láctea. Quando você olha para a nuvem... De estrelas com binóculos, ou um pequeno telescópio, você está olhando através de uma janela de mais de 300 anos luz de diâmetro para estrelas que estão a 10 mil anos luz de... ou mais da Terra. Então, essa, essa área aqui. Então, é também, às vezes, conhecida como a pequena nuvem de Sagitário. Uh, as estrelas aí de M24 enchem esse um lindo cenário estelar, né, cobrindo mais de 3 graus de largura ou seis luas cheias aí na né? constelação de Sagitário. Então inclui aí as, as nebulosas escuras B29 e B93, que é a Barnard, né, que é o mesmo mesmo catálogo do que a nebulosa da cabeça de cavalo, catálogo Barnard. Logo acima do centro. Então algumas outras escuras, nuvens escuras. Então vamos ver aqui a gente consegue ver o, o zoom dela. Então ali a, a qualidade de captura e processamento que o Gabriel fez é muito incrível. O tamanho que ele conseguiu fazer a, a captura das estrelas, até parece estar tá usando uma, uma câmera full frame. Claro, esse um espelho, esse espelho aqui é um espelho do Sandro Colette, né? Então ele já é é garantido de ter uma qualidade muito boa. Né? Então ele captura aí no céu, muito bom também. Eu acho que foi lá em Munhoz que ele capturou. Olha, excelente essa imagem, Nossa, muito boa mesmo. Então essa é essa a janela que eles falam. Aqui ao redor dessa janela dá pra ver que as estrelas são, são mais apagadas e são mais alaranjadas, né? Isso é por causa da poeira que está na Via Láctea obscurecendo essas estrelas que estão mais ao longe. E aqui a gente vê as estrelas são mais azuladas, né? Que na verdade não são só as estrelas que são diferentes. Existe menos poeira obscurecendo essas estrelas aqui. Então isso aqui, na verdade, não é uma, uma, uma aglomeração de estrelas a mais diferente. É apenas aí uma, um buraco na, na nuvem, né? Um buraco na. Nessa nebulosa escura, nessa quantidade de poeira. O telescópio que ele usou, deixou eu ver, eu acho que tem lá no, no Astrobim dele. É uma imagem já um, um pouco mais antiga até. Então vamos ver o que ele usou. Então um, um Teleon um Sandro Colette de 150mm F5 e uma Canon 6D. Ah! Eu sabia pelo tamanho das estrelas que era uma câmera full frame. É <laughs> aí com uma Uma HIK5. É e o. O corretor de coma da TS Optics. Processado aí no Pix Insight, do, no Astro Pixel Processor. E com uma e 120 de viagem. Então, uma imagem muito boa. Nosso amigo Gabriel aí que ele tem imagens fantásticas, né? Então, parabéns aí pro Gabriel. Gente finíssima. Já encontrei ele em alguns zebas. Então essa aí é a, a imagem que foi uma imagem que causou bastante rebuliço, né? Para quem é do meio para quem, é, pra quem fi, esperou alguma descoberta uh, mais uh, carnavalesca alguma imagem mais carnavalesca né então aqui que é, na verdade foi só um, um pontinho aí de, de luz aí cheio de ruído que às vezes a gente vê ah é só um pontinho numa imagem isso aqui pode pode ser até uma aberração daí tu vai ver a descrição isso aqui não é uma aberração e não é só um pontinho Uh, então, uh, o nome dessa estrela aqui, na verdade, é Arendelle. Arendelle. Que é, é possivelmente a estrela mais longe já descoberta. Ela foi. Iniciou quando o, o Hubble né, observou um, um aglomerado de galáxias enorme. E o efeito de lente gravitacional do, do, do aglomerado, que é esse aglomerado aqui. Ele gera uma distorção da gravidade que por si afeta os raios de luz, né? Então esses raios de luz, eles foram distorcidos por esse poço de gravidade que funcionou como uma lente. Então essas, esses, esse background, essa galáxia aí distorcida do background, que é Está tão longe que tem um redshift de 6.2. Ela aparece na imagem com uma linha vermelha. Então essa aqui, na verdade, não é uma, uma aberração na imagem, não é um reflexo. Isso aqui é uma galáxia. Que o que aconteceu para a galáxia ficar em forma de risco? Esse aglomerado de galáxias aqui, ele é tão denso que ele distorce a luz. Então a luz passando, ela está na verdade. Essa galáxia aqui está na beirada desse, desse, dessa zona de efeito, né? Como se fosse um, um buraco negro. Claro, o buraco negro é muito mais compacto, né? Mas essas galáxias aqui elas fazem o mesmo efeito, só que não tão intensamente num ponto só como faz um buraco negro. Então aí ela fez esse efeito de distorção gravitacional. Que criou como se fosse uma lente gigantesca ali de bilhões ou milhões de arcos de anos-luz. E essa galáxia aqui, a imagem dela, literalmente a galáxia, estava atrás desse outro aglomerado. E a imagem dela é completamente distorcida pelo efeito de poço gravitacional. Então, uh, esse efeito aí. Uh, essa. Essa lente criada pelo aglomerado de galáxia cria uma linha de, de aumento máximo onde os objetos que estão no background podem parecer uh, ampliados muitas mil vezes na intersecção entre a linha da galáxia e a linha máxima de, ampli de amplificação uh, tem um uma conta conta uma bolinha né aqui que mostra a evidência de originar de um um ponto uma simples estrela nos estágios antigos do no universo, que agora foi nomeada Arendelle uh, Investigações futuras podem incluir mais imagens do Hubble para ver como é que a, o brilho de Arendelle varia e possivelmente com o novo James Webb né? quando se tornar operacional mais tarde esse ano. Então a, a distância de Arendel Pa surpassa muito aí as distâncias de todas as estrelas conhecidas. Então, redshift de 6.2 tem que calcular isso, mas é uma distância muito absurda <laughs> para mostrar uma estrela, porque já é difícil uh, ver uma estrela em outra galáxia próxima, né? Por exemplo, em em Andrômeda, o Hubble consegue distinguir estrelas individuais, mas essas estrelas essas galáxias aqui, pelo formato delas já dá para perceber que elas já estão no limite de, resolu de resolução do Hubble. Então tu imagina o tamanho que elas estão, que elas são minúsculas, então elas estão ridiculamente longe. Então essa estrela aqui que faz Ah, tem um aqui. Então essa estrelinha que está nessa galáxia que foi esticada pelo efeito de lente gravitacional, ela está muito, muito longe. Ela está mais longe ainda do que esse aglomerado, super aglomerado de galáxias, né? Então, essa aí uma, foi uma descoberta muito incrível. Apesar da, da foto, assim, ser uma foto que não parece grande coisa, o significado científico dela para a astrofísica é muito fantástico. Então, vamos para a próxima. Olha aí, ó. Boa noite, Isabelle. Tudo bem, Guria? Marco Larencini... Paulo Roberto, vamos chegando, pessoal. Boa noite a todos. Então, aqui é um, uma imagem clássica ali do do reino da poeira, né? Que é aquela área aí entre as constelações lá de de Touro, Perseu, Auriga, né, que a gente tá vendo aí nos últimos nos últimos nas últimas lives de fotos da semana que sempre tem aí fotos dessas áreas de poeira gigante né porque agora é, é a hora de capturar elas né? daqui a pouco vai ser a hora de sagitário a hora de escorpião ela vai passando né conforme os meses vão passando vai mudando aí o alvo que tá melhor melhor posicionado para ser capturado né? infelizmente aqui no, no sul do Brasil já é difícil pegar as players então essa região para baixo ela que é muito mais difícil. Boa noite Marcão, tudo bem? Então aqui conhecidas plêiades né? Nebulosa da Califórnia, que já fica bem lá pro norte, É para baixo das plêiades no caso. Uma região de formação de estrelas de C348. Isso aqui eu vou tentar pegar no próximo EBA. É uma região que eu sempre quis pegar, mas é uma região enorme, tem que pegar com, com lente. É para ter uma ideia, né? As Plades já são grandes com o meu apo aí, elas ficam do tamanho do campo todo. Então aqui precisaria mais duas vezes aí o tamanho do, do campo do apo. E aqui a, a nebulosa da bebê águia, né? <laughs> então vamos ver o que, que o cara usou aí para capturar isso aqui. É legal que eles estão dando os links aqui, a gente consegue achar no Astrobin as imagens. A Iris Nebula, Iades, provavelmente é essa aqui, não essa aqui então o que, que usou? Uma Samyang 135F2, a lente mágica, né? Essa essa lente, a Samyang 135mm F2 é chamada de lente mágica, porque ela pode usar ela aberta em F2, que ela tem as estrelas muito bem definidas até a borda. Então vamos dar uma olhadinha aí de, bem de perto. Então lembrando aí, olha só na borda, normalmente as lentes aí começam a borrar as estrelas, deixá-las em formato de cometa, né? Porque ela tem as, as distorções dela. Isso é normal. Mas essa Samyang aqui é, é justamente chamada de lente mágica por causa disso. Ela não tem aberração até as bordas. Então ali o que, que foi usado uma Canon 2000D que é uma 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 DSLR comum né e uma iQ3 então olha só uma, uma um equipamento que até então é bem simples né uma Samyang uma Canon e uma iQ3 então mas o que que ele tem aqui de, de o diferencial ah ele fechou um pouco a lente aí para f4 então ele capturou 680 frames de 120 segundos, ou seja, 22 horas. Em Bortal 4. Então poderia fazer esse tipo de captura aqui com 4, 5 horas. 4 horas em F2 e em Bortal 1 ou 2 conseguiria essa imagem. Então por isso que eu tenho essa diferença assim, de, ah, vamos pro Eba lá no meio do nada com Bortal 1 ou 2 fazer essas imagens. Justamente porque tu consegue capturar muito mais sinal... Porque não tem a poluição luminosa interferindo, né? Mas fantástica essa imagem... Muito boa... É o reino da poeira, né? Toda... Essa época do ano aqui... Os americanos todos capturam ainda... Essas poeiras aqui... Perseu, auriga... É, toro... Então aqui é, é um alvo bem comum... Como, como agora... Na, nesse, nessa época do ano... Todo mundo captura aí a, a Eta Carina, porque ela tá no, no, no ponto mais alto, né? Então já... Não, tu, tu vê poucas capturas agora de, por exemplo, M83. Que M83 está subindo a recém no céu. E a Eta Carina tá lá no topo já. E daqui um pouco ela já começa a descer. Então é um alvo aí de outono. E esse aqui é o alvo lá da primavera dos americanos. Essas regiões de poeira lá. Então, vamos para a próxima. Uma aurora fantástica, um vórtice de aurora sobre a Islândia. <laughs> Sim, explicação? Não, o carro não estava em, em perigo de ser é, sugado para o vácuo do espaço <laughs> por esse vórtice gigante. <laughs> por alguma razão, o vórtice era na realidade uma aurora. E, e como aurora são criadas por partículas atingindo a Terra do espaço, eles não criam um vácuo. Esse display de, de aurora que rapidamente se formou foi causado por uma ejeção de massa coronal do Sol que passou pela Terra uh, muito próximo, né? causando um, um, uma ondulação na magnetosfera da Terra. A parte vermelha superior da aurora ocorre a 250 km de altura e seu brilho vermelho é criado pelos átomos uh, de oxigênio atmosférico sendo diretamente energizado por partículas. Então aqui os, os átomos vermelhos de oxigênio a 250 km de altitude são energizados diretamente aí por partículas uh, solares, né? As partes mais baixas da aurora, que ocorre 100 km, elas brilham em verde, criado pelo oxigênio atômico, energizado indiretamente pela colisão com os outros átomos de nitrogênio que foram energizados. Então, aqui na verdade o que a gente está vendo é toda energização de oxigênio, só que o vermelho é o oxigênio primariamente energizado. E o verde aí é o é o, é o, é aquele, é o famoso fumante de segunda mão, né? Recebeu a porrada aí que não, não tinha nada a ver, mas recebeu a porrada aí do, dos nitrogênios que estavam tudo loucão, né? Todos excitados <laughs> com o vento solar, né? Abaixo de 100 km tem poucos átomos de oxigênio, porque daí eles estão em formato de molécula, né? Então é por isso que as auroras terminam abruptamente, então, então 100 quil, termina aí a 100km de altura então o cilindro concêntrico mostra aí uma uma corona austral com o visto pelo lado a imagem foi criada de uma foto simples de 3 segundos de exposição Pau, então imagina tu ver um troço desses assim, que loucura que deve ser Claro, dá pra ver aqui que tá tudo tapado de neve, né? Não, deve ser lá na, na Groenlândia. Não, Islândia, né? Então, muito fantástico. Deve ser incrível olhar isso a olho nu e, e essas formas se mexendo, né? Muito fantástico. Então, essa aqui é uma, uma foto científica, literalmente científica. Tanto olha isso aqui, ah, não vi foto bonitinha de estrelinha, não vou passar. <laughs> não, mas vamos ver o que, que é isso aqui. A nossa Terra não está parada. A Terra se move ao redor do Sol. O Sol orbita o centro da nossa galáxia. E a nossa galáxia, a Via Láctea, orbita no grupo local de galáxias. O grupo local de galáxias vai em direção do aglomerado de virgem de galáxias, mas essas velocidades são menos, são menores que a velocidade que todos esses objetos juntos se movem em relação ao o background o essa palavra complexa é complicada para traduzir de cabeça o fundo de micro, de radiação cósmica de microondas pronto então é se todos os objetos do universo se movem em, rela em relação ao, ao fundo de, rela de radiação cósmica de microondas uh, nesse mapa de céu inteiro do satélite COBE em 93 a luz em microondas na direção da Terra na direção do, do movimento da Terra aparece blue shift que é, é aumentado para o azul, né então quer dizer mais quente. enquanto a luz no oposto lado do céu é redshift e mais frio. Esse mapa indica que o grupo local de galáxia se move a uma velocidade de 600 km por segundo relativo a essa radiação primordial, que é o remanescente aí de, de radiação do fundo do background do, do Big Bang. Né? Essa alta velocidade foi inicialmente inesperada, e essa magnitude ainda é não explicada. Por que estamos movendo, nos movendo tão rápido e o que está lá fora? Então aqui quem quiser se aprofundar aí sobre o, o background cósmico de microondas, só chegar ali nesse link aqui que tem no apod. Tá? Então como o foco do, do canal aqui não é uh, astrofísica nem cosmologia então, quem quisesse se aprofundar nesses assuntos aí, né, pode chegar aqui no, no site da Pod da NASA. Boa noite, RP Pereira. Tudo bem? Seja bem-vindo aí ao canal Astrofoto. Então, aqui outra foto de, de, de Aurora, né? Então, as, a, as luzes do norte da Nova Escócia, lá no Canadá, Nova Escócia. Então esse display quase de outro mundo das luzes do norte foi capturado no céu limpo durante as, as primeiras horas de março 31, 31 de março, na latitude 44 norte. Então, nossa, bem pro norte. Em uh, uma exposição de 5 segundos, olhando para o norte da, do, do parque provincial da praia de Martinica e na Nova Escócia, no Canadá. Estrelas da constelação Cassiopeia em formato de W uh, aqui brilham bem sobre o horizonte, através da do brilho vermelho da do, do brilho da de aurora de alta altitude, né, que a gente viu que é a excitação dos átomos primários aí de de oxigênio pelo, pelas partículas do vento solar que foi causado aí pela ejeção de massa coronal do Sol então essa atividade aurora foi antecipada aí pelos pelos que peço pessoal que observa o céu pela possibilidade de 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 temporais espaciais <laughs> pelas naves aí que observam o Sol essa tempestade geomagnética predita foi desencadeada pela uma injeção de massa coronal lançada pela, pela grande atividade da região 2975 que impactou aí nossa a magnetosfera do nosso planeta boa noite Leandro Carvalho então estamos aí discutindo aí os apodes, aí que teve bastante bastante fotos aí de auroras teve uma bem incrível até e a gente discutindo aqui o, o que que causa aqui as auroras Então, muito legal Imagina olhar isso aqui, né Ao vivo então, Esse aqui é o primeiro de abril, a gente já viu Que é aquela da, da Torre de Pisa, né e a, e a Catedral de Pisa Que a torre deu uma licencinha para tirar foto do sol Que é um sol aí Mostrando as primeiras manchas Então vamos lá, lá pros italianos, né Vamos lá pro Apo de Grag 2 é, de abril Então vamos ver o que a gente tem aqui Então aqui é M81 e M82 São as duas galáxias lá na Constelação de, Da Ursa Maior Boa noite, Leandro Então é incrivelmente ao norte aí Pra gente aqui do sul do Brasil Nem é visível aqui do sul do Brasil em primeiro lugar, né? então no centro de M31 conhecido aí como a galáxia de Bold é... no centro está a galáxia de Bold né esse cara aqui e essa aqui conhecida como a galáxia do cigarro do charuto então, é a maior galáxia do do grupo local então elas estão localizadas aí 10 milhões de anos-luz é possível do, ainda é possível ver uh, alos... Rosas de nebulosas dentro dela. Então, aqui com certeza foi usado em um filtro H-alpha para fazer essa captura dessas dessas nebulosas. Esses pontinhos rosa que tem aqui, se a gente tivesse no meio, aqui, que é aqui, mais ou menos a gente a nossa posição aqui na Via Láctea, a gente veria aqui a nebulosa da Eta nebulosa de Orion, nebulosa da Pata do Gato, a nebulosa da Lagosta. Então. Todos esses pontinhos vermelhos... São as nebulosas que a gente também tem na nossa galáxia, tá? Nebulosa... Então... Nebulosa da Califórnia... Tudo seria equivalente aí... Se alguém pudesse ver a nossa... A Via Láctea aí de cima... Teria uma vista... Mais ou menos assim, claro... Se fosse aí com um telescópio... Longa exposição... Fazendo astrofotografia dela... Veria todos esses nós de nebulosas... Mas imagina alguém nessa galáxia... Vendo essa galáxia vizinha... Que ela tem esse... Essa nebulosa gigantesca que é através dela seria como ver aí a talvez né a grande nuvem de Magalhães com uma nebulosa monstruosamente grande de H alfa no céu então seria muito fantástico a vista então M82 com a, a chamada da Galáxia da, da explosão estelar tem uma alta taxa de formação de estrelas, que é o resultado da interação gravitacional com a M81. Então, ela tem grandes estruturas de hidrogênio alfa no seu centro, aqui visível em vermelho. Então, aqui na esquerda, uma pequena, uma pequena galáxia, GC3077, que está localizada a 13 milhões de anos-luz. Então, ela, ela tá, essa aqui está 10, aquela ali está 13. Então, ela está a 3 milhões de, de anos-luz de distância. Hein? Então essas, outras, essas galáxias, outra, junto com outras 32, são parte do grupo M81, que é um grupo local aí de estrelas vizinhas no nosso grupo local. Essa nebulosa do Charuto chega a aparecer um quasar. É, uma, é muito estranho o desenho dela, né? Então, uma foto H Alpha LRGB, foi usando equipamento de. de, de quintal mesmo, né? Dezembro de 2021 e janeiro de 2022. Total de 47 horas de integração. Pegar as galáxias não é difícil. O difícil é pegar os cirros galácticos, né? Que é essa poeirinha fina aqui. Boa noite, Jorge Oliveira. Então, o cara pegou aí uma quantidade enorme de frames. Aí 272 frames, 22 horas de H-alfa, 7 horas de RGB e 16 horas de luminância. Portal 4, né? Muito bonita essa foto. Essa aí tá, tá bem merecido. Então Via Láctea, né? O cara pegou nuvem e tudo, né? <laughs> uma Canon EOS R, uma Sigma Art 35mm. cinco milímetros, f um aberta em f 32 48 poses de 40, 48 frames aí de 45 segundos. Um Ellen Hansen e uma Star Adventurer. Então, uma foto aí bem legal, bem comum, que tem a impressão que ela ficou muito granulada. Eu acho que o cara ele deu uma puxada forte aí na deconvolução, que as estrelas ficaram bem granuladas. Então, pegando aqui as as nuvens, claro, não pegou aí as nuvens de as nuvens cor de laranja aqui de Antares, nem né? as nuvens azuis de Rofiuco, porque ele tá usando aí o Ellen Hansen. Então o Eren Hansen aí mata as nebulosas de reflexão, ele está só pegando as de emissão, né? Claro, ele vai pegar as nebulosas escuras como um buraco preto aí, porque não tem nada que ilumine ali esse lugar, né? Então ele está pegando todas as nebulosas aqui, é a nebulosa do Camarão. Então todas essas nebulosas aqui nas próximas lives de captura a gente vai pegar mais para o inverno, né? Mais para o final do outono. Nebulosa do camarão, nebulosa da pata de gato, nebulosa da, La da lagosta. Uh, isso aqui é um RCW, que não tem um nome fácil definido. Aqui é nebulosa da lagoa, nebulosa da trífida. Aqui tem a M16, M17. Buenos, Everton, tudo bem, guri? Que é o céu de serra às 4 da manhã no inverno. Nossa senhora, tá cristal, então. Cristal aí, então. <laughs> Fechado tipo correr em domingo... Ah, tipo céu da serra... às quatro da manhã no inverno fechadão... <laughs> ah, tá... eu Entendi que tá o céu da serra quando... Às vezes no inverno, quando passa a frente fria... Nossa, fica aquele cristal assim que... Fica um sim medonho... Mas fica com uma transparência muito incrível, né? Mas aí tá tipo fechado tipo correr em domingo... Aqui é fechado tipo correr em sábado também... Aqui não... <laughs> Aqui fecha direto... Fecha de meio dia, só abre às duas da tarde uma então, cidade pequena é dose, né? É a famosa galáxia de Andrômeda. Então, Newtoniano de 200 mm, um, uns pianatori de campo, TS Optics Newtonian coma corrector 0.95, câmera de aquisição, Manicon D5100 Full Spectrum, tempias posizione. 15, nossa, esse aqui é um dos mais curtos que eu já vi aqui nesse ApodGrag. 15 fotos de 300 segundos. Isso aí dá uma hora. E 15 minutos. 1 hora e 15 minutos. Nossa, tá bom. Uma Montature, Losman de 11, telescópio objetive de guida. De guida. Refratório 90. Caraca, no... ele tá usando um transcópio de 90 milímetros de, de, de diâmetro para guiar? Não pode ser. Mas o cara, nosso cara, puxou, tirou leite de pedra e para fazer uma foto dessa aqui com uma hora e pouco só com uma, uma D5100. Caraca. Não, mas... Pá, já fiz duas, três horas aí de Andrômeda que não, não saiu nem um pouco parecido com isso. Esse cara aí, Esse cara fez alguma mágica. Ele tem um telescópio benzido aí, no mínimo. Ele tirou aonde? Da Praça do Vaticano? Ah, vamos ver isso aqui em, em alta resolução, não é possível. Com certeza ele é benzido. Ele fez lá com a, na praça. Na praça lá de... De Roma, lá onde é que o Papa dá os, os benzimentos. das as, as bênçãos. É muito difícil fazer Andrômeda aqui do Sul? Cara, ela não é difícil. Ela é, ela é baixa só. Ela não sobe muito. Mas ela sobe a 30 graus de elevação, por aí. Só que é bem chato capturar nessa altura. No meu observatório ia consigo pegar, sei lá, uma hora por noite. Nossa, a foto aí tem 50GB de resolução para baixar na velocidade. Vamos, vamos, vamos para a próxima enquanto está baixando A velocidade de meio k por segundo. É, baixando aqui. Ó. Alguém tem saudade aí de conexão de escada? <laughs> aí a nebulosa, a nebulosa da Roseta aí essa aí pegou bastante dados, um, uma exposição aí de campo gigante, né? Pegou a nebulosa da Roseta. A nebulosa Fox 4. Nebulosa do Cone. A nebulosa do, da árvore de Natal. Que é a Christmas Tree, né? Então, de novo, adivinha aí com a lente mágica, né? Samyang 135F2. Uma nove 294 Mono. E uma ZQ6. Então, olha só. Um setupzinho. Não, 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 com certeza não precisaria de uma, uma ZQ6 para esse setup. Daria para usar até uma. Uma, uma ZGTI, mas Caraca, matou a pau. Vamos ver se ela tem alta resolução. As estrelas aqui elas estão praticamente um pixel. Elas estão um quadradinho. Ah, pode esquecer, isso que não vai baixar nunca. Boa noite, Gui. Achou o SD do lado onde estava não entendi o que tu falou. Tyson Baby, boa noite, caçadores de universo fascinante, beleza? Sol ultravioleta isso aqui é o para quem viu lá a live do, de captura de imagem solar com o Rony Clayton isso aqui é um, um, uma captura com a, na banda de cálcio do sol né que é uma banda ultra estreita lá no ultravioleta. Então dia 1 de março o sol chegou nos mostrou cinco regiões ativas aí no hemisfério norte. Olha só, tá bem agitado o sol. primeiro de março. Então, pro oeste, podemos ver a. O. Ah, sim, a imagem não baixa. O cara achou um SD card do lado onde é ele gritar. não duvido. E aqui no oeste, podemos ver a, a dupla AR. A R quer dizer região ativa, né? 2954 e 2955. Essas aí. Que já gastaram aí nove dias transitando o disco solar sem muitas mudanças. Também no hemisfério norte, podemos ver a R2956 e 2958. Aí, essas duas manchinhas pretinhas aí. No hemisfério sul, achamos a R2957. Onde é que está ela? Cara, é difícil achar manchinhas isoladas assim. As últimas três regiões ativas contêm pequenas manchas solares. Talvez seja essa aqui. Então, eu decidi fazer essa foto na linha de cálcio, cálcio K. Já aqui, dessa maneira, podemos ver regiões ativas bem mais evidentemente. Um dia... <laughs> Leandro Carvalho, espero um dia poder chegar a esse nível dessa foto de Andrômeda. Aqui no Piauí ela fica bem alta. Ah, isso é verdade. Quando eu vou lá no Eba, lá é o lugar perfeito para capturar lá em, em Goiás porque lá o, todos os objetos do norte ficam 15 graus mais elevados, né? 15 graus. Esse tanto aqui, é um legalzão com, com a mão com o braço estendido. Então tu vai ver assim, ó, é a diferença às vezes de um objeto não aparecer ou aparecer no, no horizonte, né? Essa aqui a gente, a, acho que a gente já viu, né? De 2 de abril. Não, mas teve em, em outros site isso aqui, a nebulosa do peixe podre. Então na constelação de Cefeu, reino das nebulosas de poeira, né? Que contém poeira e gás refletindo aí a luz, a luz das estrelas. Então a gente já viu essa aqui O Toniano Asa 254. Então vamos ver o que a gente tem aqui. Mais do mesmo, né? Então a M78, a gente até capturou a M78 aí numa live. Essa aí a gente fez ao vivo aí. A captura dela. Então com 46 horas de integração. Com 46 horas aí. Eu acho que conseguiria um resultado melhor. Mas ele também está usando aí uma, uma Canon, né? 125 frames de 600 segundos E 300 de 300 segundos Caraca Uma Canon EOS 600D modificada E o um Newtoniano TS 154mm F4 Um corretor de coma Bader Ah, falando em, em Corretor de... Em Newtoniano O... Vocês viram aí que a Photon Astro lançou um novo um equipamento brasileiro. Claro, fabricado parcialmente na China e montado no Brasil. Então, é o primeiro aí da, da linha que eles estão começando a fazer. O que, que eles estão fazendo? O pessoal lá da Photon Astro, o Lele, ele entrou em contato com os fabricantes de espelho. E eles têm os espelho de 200mm f3,9 com uma qualidade de 1 sobre 10 lambdas. Né? Então, é um espelho aí que além da ele tá uma qualidade além do máximo uh, necessário para fazer para ser lim, limitado aí pela ótica, que é limitado pela ótica É 1 sobre 1 sobre 8 lambdas, né? Esse aqui é 1 sobre 10, então é um puta de um espelho perfeito para astrofotografia, né? E o tubo vai ser fabricado aqui no Brasil, aí pelo Eric. Então quem conhece o trabalho do Eric sabe aí que é a competência dele. Então aí com focalizador topzão, todo o kit aí de ventilação forçado para manter o espelho, os, os o aranha secundário aí de alta qualidade, focalizador top. E tu pode incluir aí um, um corretor de coma da, da Skywatcher, um, um, que é melhor do que o do, da GSO, né? Então aqui tem todas as informações, até vou largar o link para vocês configurar, conferirem aí. É um, é um puta de um, de, um, de um telescópio, claro é um telescópio caro por causa do do... do de, ele é um, um equipamento premium, né? ele não é um, um GSO de 8 polegadas né? então ele é um astrógrafo de altíssima qualidade então ele é feito aí todo... todo customizado, né? feito sobre encomenda ele demora 3 meses para ficar pronto mas é um telescópio topo de linha, né? Então depois se vocês quiserem dar uma olhada aí em mais detalhes dele, dão com, dá dão uma conferida no link aí que eu larguei na descrição do, na descrição do, do vídeo também, né? E larguei aqui no chat. Então, seguindo, seguindo aqui, a gente tem essa, a M78, que não, não achei principal muito bicho. A NGC 2032, 2035 e 2029. Isso aqui isso aqui é lá na grande nuvem de Magalhães. A gente já capturou aqui essa a rosquinha. Bem interessante. Então ela tem muitas nebulosas. E aí na, na, nessa, nessa galáxia, viz, nossa vizinha. Então na direita vemos a NGC 2032, próximo de 2035 e 2029. O, o explorador foi John Herschel. Nossa, a tradução aqui tá punk. Então quem descobriu esses objetos foi John Herschel em novembro de 1834, durante sua estada na África do Sul. Massa, né? Essa é um objeto bem, bem tranquilo de capturar. Mas, uh, convenhamos, o processamento ficou bem ruim. Então, com um Plane Wave de 60 cm, f6.5, com uma FLI PL 9000, que essa aqui é uma câmera pica das galáxias, né? Então, vamos dar uma olhadinha aí para quem não se lembra do que, que é essa câmera. É uma câmera aí que custa 10 mil dólares Chegaria aqui no Brasil aí por uns 100 mil reais Praticamente Um sensor De 50 por 50 centímetros Caraca Então, nossa um, <laughs> um 8 horas de exposição em Hubble Palette para conseguir um resultado assim Meu resultado aí com uma hora de exposição Saiu melhor do que isso então, às vezes aí o processamento aí do cara não foi não foi o bicho. Hans Bernard. É, não tem que fazer umas aulas aí de Pix Insight... <laughs> Opa, carinona. Então, o Takahashi FSQ106, um mapa de U8300, que é uma uma câmera já conhecida e bem antiga, que ela usa o o sensor KF8300, Uma EQ5, Um Astrodome Hα de 5 nanômetros, O ver, vermelho, verde e azul da Astronomic. Ele diz aqui quantos José Mutanos Cara, não diz quando, quantos frames foram, mas ficou bem boa até, né? Pegou aí todos os detalhes grandes e pequenos da nebulosa, né? Só que aqui ele não pegou ah, no, nos frames em RGB. Ele não pegou informação de cor suficiente, ó, e acabou ficando marrom. Ele pegou os dados no H-alfa, mas não teve dados no RGB para dar informação de cor, então ficou marrom. Olha que interessante isso, né? Tá vivendo e aprendendo. A nebulosa da banana, essa aí é legal. Ela fica ali pertinho da nebulosa da Eta Cariné também. A NGC 3199, mais conhecida como a Nebulosa da Banana. Então, é um casulo de poeira e gás, aproximadamente 12 mil anos luz, na constelação de Carina. Ela é um, um, uma onda de choque associada com uma estrela Wolf-Rayet, HD 89358. Então, ah, esse aqui o Karen colocou os dados. Esse aqui, parabéns para ele. 79 frames de 600 segundos. Menos 10 graus em 3 noites usando oh, nossa, um filtro de 3 nanômetros com a integração de 13 horas. Então ele usou um 10 polegada F4, uma EQ6 hipertânia, um Primaluticesto Senseo, Electronic Focus. É uma, uma câmera de sensor bem pequena, né? Então é um setup aí bem, bem interessante. Então com um observatório Bortle 5, Carlos Taylor. Boa captura. Boa captura. O sol do Texas. Ei, é um H alfazão. Então, aqui podemos apreciar o, o fantástico uh, cenário aí do sol. Com uma grande atividade solar que temos aí no, nesse ciclo solar número 25. E essa atividade que começa. Os, esse pico de atividade que acontece a cada 11 anos aí. Pode ser visto na fotografia. E foi capturado com um lunte de 60 milímetros, mm, com Double stack. E com uma ASI 174. Então foi feito aí do Texas. Então aqui a gente vê as proeminências do sol. Muito show. Uh, as proeminências menores né? e as manchas solares. Então, esse aqui é aquele famoso efeito aí que ele inverte, na verdade, essa superfície aqui. Ela está com cores invertidas, porque isso aqui é uma mancha solar e a mancha solar é preta e aqui está branca. E essa aqui é uma área de alta visibilidade. Não, isso aqui não é uma mancha solar, então a gente é que fica mais bonito de enxergar com as cores invertidas. Tá? Mas na verdade Essa aqui é uma imagem invertida tá Só o miolo na verdade Está invertido Essa casquinha de fora São as proeminências normais E da casquinha para dentro foi invertido Então tudo que é branco Seria preto E foi colorido artificialmente né? Porque o H-alfa é um vermelho Um vermelho intenso Vermelho sangue né? Então capturado aí por Arturo Androstro O que é esse aqui? Tá. Então, vamos lá para as... Todas as imagens aqui do... Do APOD 2, né? Que é a imagem armadora do Dino. A gente já viu, acabou de ver. Ah, tá. Não acabou. <laughs> então, essa aqui é uma nebulosa planetária. Uma composição LRGB. Com 12 mil frames de um segundo. Caraca, 12 mil frames para luminância. Que eu adicionei a cor obtida de mais ou menos 8 mil imagens de H e o mesmo tanto de O3. Então ele botou aí RHα alpha para G, 40%, H 60%, O3, B Quando eu adicionei o H e o 3 os canais para compor, compor a imagem LRGB Hα alpha 3 então, essa é a imagem aí da. NGC 2392. Eu acho que essa aqui é a do Esquimó, não é? Ou é a fantasma de Júpiter? É, a nebulosa do Esquimó. Então, muito bem detalhada. Porque essa aqui é uma nebulosa muito pequena. Quando tu captura ela com, com um telescópio pequeno, ela fica uma bolinha bem pequenininha. Então, o cara se puxou aqui. Então. Também um Lobsonian de 600 mm de diâmetro F3.8. Vamos ver quanto é a distância focal dele. É 600 vezes 3.8 2,20 m. Então isso aqui com C9 tu teria a mesma escala de imagem. Então capturou aí com qual câmera? Com câmera tá. Dá, dá, dá. tá o cara não vai dizer qual câmera. Ah, ase 2600 mono. Então ele pegou, provavelmente usou um. Fez um crop gigantesco na imagem, né? Mas aí com a AS2600 ela não ficaria desse tamanho naturalmente. Mas foi uma baita captura, porque ele com certeza fez um Sharp Cap. É, com certeza Sharp Cap para fazer 12 mil frames, ele simplesmente botou lá no Live Stack e deixou rodar. Ativou a guiagem e deixou capturando lá. Deixa eu ver, 12 mil segundos, dá quanto tempo de captura isso? 12.000 dividido por 60. 200 minutos dividido por 60. Dá 3,3 horas ali no, no livestock com um segundo de exposição. É, dá pra fazer uns resultados muito fantásticos, né? Ativou a guiagem. Foi. É. Foi, foi dormir. Porque ele pegou aí 2.000 frames do L. Mais 8.000 frames. Vamos ver, 8.000 dá quanto? 8000 dividido. Opa, é 8000. 8000 dividido por 60 dá 133 minutos. Dividido por 60 dá 2,2 horas. É? Então, pegou aí bastante tempo de exposição. E não foi um setup aí muito incrível, não. Quer dizer, o telescópio aí é gigante, né? Falcon The Rotator. Como é que é... Que montagem será que ele... É Stellar Cat Nexus DSC. Será que isso aqui é uma montagem que ele usou? Eu nunca ouvi falar. Ah... É uma... É um... Literalmente um dobsoniano. Então... É um, literalmente um Dobsoniano com rotacionador. Com, como ele está fazendo empilhamento ao vivo, com imagem de um segundo, ele não sofre problema de derrotação. Além de ter um derrotacionador, né? Ah, muito legal. Uma ótima ideia para fazer aí com um Dobsoniano em altazimutal. Buenas, Juca Bala. Então, excelente captura aí, mas. Ah, haja paciência. Computador fritando, né, para empilhar 12 mil meio frame de um segundo. Nebulosa aí bem desconhecida IC 2220 Onde é que ela está Tobi Nebula, A constelação de Carina Ah, essa eu já peguei Nebulosa de Jarro Tobi As traduções aí de, em português São, são punk Está localizada em 200 anos Luz de distância na constelação de Carina Só que ela é pequenininha 8 por 8 minutos? Não, tá errado, não é 8 por 8 graus. Com certeza tá muito errado esse tamanho aqui. Vamos ver, vamos ver se tem algum um outro lugar que a gente acha uma informação aí mais. É, então aqui essa imagem aí tem 10 minutos de arco de diâmetro. Então nebulosa aí tem mesmo aí 8 minutos de arco de diâmetro então bem fácil achar na constelação de carina ali aqui está o Cruzeiro do Sul, aqui está a Eta Cariné, então ela está um pouco para a direita e para baixo é visibilidade Porto Alegre Legal o site aqui, indesky.org Interessante esse nebulosa aqui. Então vamos ver como é que ele pegou aqui. Ele pegou com um telescópio bem modesto, né? Com um RC de 600 milímetros de diâmetro da asa. Com uma asa DDM200, que deve custar aí uns 100 mil reais, se não for mais. Vamos ver quanto é que a gente compra. 50 mil dólares. Chega aí por 500 mil reais aqui no Brasil. Um, uma montagem aí com direct drive, que a gente viu lá nas... Na live de montagens exóticas, como é que funciona aí essas montagens estranhas em equipada aí com um sensor de alta resolução com resolução de 0.004 arco segundo. Então, tipo, se cair um, ela consegue detectar uma altura aí de uma molécula, de uma de uma célula de sangue praticamente. É <laughs> ridiculamente sensível. Então vamos para as imagens do dia do, do Astrobin, e vamos pular as repetidas, né? Boa Marcelão, tudo tranquilo? Vamos passe, lança a maratona aí. Vamos lançar a maratona. Depois de terminar aqui as do Astrobin, eu vou falar sobre a maratona astrofoto. Então, aqui tem uma baita captura da da nebulosa da roseta. Já está passando da época dela, né? Então foi feito com Rasa de 11 polegadas, uma carga Y268 mono, um Optron 160 e os filtros, né? o Bader de 50mm. Blá, blá, blá. Claro, com os filtros Bader especial de F2, né? Porque para usar com Rasa com tem que ser é, é filtro especial, porque o Rasa o faz modificar a banda passante do filtro. Tem imagens planetárias? Tem tem imagens planetárias. É que a gente está falando aí, Yoshi, das imagens da semana. Se nenhuma imagem planetária da semana foi eleita melhor, então não tenho por que inventar a imagem melhor da semana aí. tá? A gente só comenta as selecionadas, que não foram selecionadas por mim, foram selecionadas pelos grandes sites. né? Tem o Apod da NASA, o Apod Grag da Itália, o Apod 2 e o Astrobin. Então, cara, 20 de dezembro, 12 de janeiro, cara, esse, esse se puxou. 33 horas. 50 frames escuros. Eu não, eu não consigo me, me adaptar a ler traduzido isso aí. Vamos ver aqui em resolução total. Achou. Ficou muito bem controlado o tamanho das estrelas, olha. E aqui, pra quem não conhece, o, o zoológico aqui da. Nossa, olha o detalhe que pegou aqui. Aqui dentro da, da nebulosa da Roseta tem o zoológico, tá? Então a gente vai procurar aqui os bichinhos. Vamos ver onde é que eles estão. Aqui, estão desse lado aqui os bichinhos. Só que eles estão invertidos, né? Aqui tem o, o Puma, né? Que agora tá pulando para baixo um puma pulando, né? Aqui a cabeça, aqui a patinha, ali tá o corpo dele. Cachorro sentado. de ponta cabeça é, é brabo. Deixa eu copiar a imagem botar aqui no Paint e girar. Não. Eu colei no lugar errado. Editar, colar Arquivo novo. Vamos ver aqui. Copiar a imagem. Ctrl V. Não é muito grande para o paint. Vou salvar ela. <laughs> Pera aí, deixa eu salvar ela para abrir no paint. Porque ele está tendo um troço aqui. Então, vamos salvar a imagem como. Salvar aqui no, na área de trabalho. Vai é com esse nome louco aqui mesmo. Então vamos ver. Vamos girar aqui. Pronto. Agora a gente já consegue ver aí o zoológico. Então, olha que beleza. O Puma. <laughs> o cachorro sentado. o patinho Tem um outro aqui que era o burro. Tem aqui o coelho, ah, aqui o burro, ó. Aqui ó, a bunda, o pescoço, a cabeça, as orelhinhas. Tem o elefante, aqui o elefante. Dá pra perceber que parece um elefante, né? O olho, até aqui as patas, a tromba. Aqui a, a coruja que um monstro que os, os humanos não deveriam saber que existem. Então tem aqui ó, esse aqui é o chamado zoológico cósmico que é, zoológico cósmico aqui da nebulosa da Roseta. mas também ela é conhecida como a nebulosa da caveira que depois que tu vê uma vez tu nunca mais vai conseguir desver isso. Deixa eu abrir aqui eu vou estragar para sempre o jeito que vocês veem essa, essa, essa nebulosa deixa eu abrir aqui. Aqui eu vou abrir Downloads Onde oh, eu salvei? Esse... Deixa eu ver. Salvar como? Não quero salvar em png. Tá, vai ter que ser em png mesmo. Então, deixa eu abrir aqui. Eu vou mostrar para vocês. E vocês nunca mais vão conseguir ver a nebulosa da, da, Rose... da roseta do mesmo jeito. Por que não salvou? Salvar a imagem como. Ah, tá na área de trabalho. Dã. Deixa eu ver onde é que foi, onde é que foi. Aqui. Maldita pareidolia. Não, não, não quero esse aqui. Eu quero abrir no abrir com. Vai ser no pente mesmo. Vamos ver se o pente vai ter um troço, vai abrir. Pronto, abriu. Vamos ver se eu consigo faz, desfazer o zoom tá? Agora deixa eu girar a é 90 graus. Girar é 180 graus. Pronto. Então, aqui tá a Roseta, tá? Eu vou estragar como é que vocês veem a Roseta para sempre. Tá? A partir de hoje ela vai ser nomeada aí a galáxia da Ca a Nebulosa da Caveira, tá? <laughs> Pronto, agora é a nebulosa da caverna, não é mais nebulosa da roseta. Então, olho, olho, nariz, que as é as fendas, né? As ais. aqui as dentes. E aqui o resto da caveira. <laughs> então nunca mais vamos conseguir ver do mesmo jeito aí a nebulosa da roseta. Vai ser agora a nebulosa da caveira. <laughs> que massa, né? Então vamos tirar o zoom aqui para mostrar ela original. a né? Caveira mexicana é, né? Tá nessa posição, inclusive Como é que quero desativar esse cacete aqui Ó, olho, olho Nariz formato caveira <laughs> Caveira mexicana Então essa aqui a gente já viu Lá no, no APOD no APOD 2, né O cara pegou aí com nariz Mirage Tem até nome o telescópio Vamos ver se existe aí ó, Onde é que a gente pode pesquisar Nauris Dobson. E tem para vender esse troço. É um troço comercial, olha só. Nauris Mirage. Lightball Dobson Telescope Made in Germany. Cacete. É um puta de um telescópio. Enquanto é que custa um troço, um troço desse aí, será, hein? ele não tem preço aqui né? mas o que a gente já viu opa, uma planetária então dentro da mancha vermelha de Júpiter, então finalmente apareceu aí uma Yoshi, hein apareceu uma imagem planetária então o que, que o cara pegou, ah opa, um C-14 Hausberg é o nome do cara Hausberg <laughs> Cara, eu sou debochado demais pra, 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 ser, pra fazer isso. Cara. O nome do cara é Rosbé Vai, espero que não esteja ofendendo ninguém, tá? Então, Celestron C14, Masi 290, Losman de Titã. Eu não conheço a montagem aqui, mas Losman de Titã. Eu sei que é uma montagem porradona. É uma Monstro de uma montagem. Lindona. 8.800 libras. Caraca. Então com Bada LRGB. Oh, o cara se puxou. Ele fez em mono. Com certeza ele fez aí. Com os ou em jupos pra fazer derrotação. Então. 8.200. que Eu acho que o cara inverteu. Com certeza inverteu, né? Ele se confundiu aí com tá, ó, ouvindo aí a música do Michael Jackson se confundiu aqui com ó, frames com certeza não foi 42 com certeza foi oito mil frames porque é impossível chegar oito mil e duzentos frames por segundo com base duzentos e noventa então uh, certo. tempo de exposição 7 milissegundos é impossível oito oito mil frames por segundo com 7 segundos milissegundos de, de exposição Visão astronômica provavelmente é. SING, né? Visão é SING em, em, em inglês. Então, Astronomic SING 4, transparência 6, capturado quintal. Então, aqui está um exemplo de imagem de, plane... de imagemamento planetário de ultra alta resolução, com uma escala de 0.08 arco segundo por pixel. Então, imagens como essas não eram possível de capturar com telescópios baseados no, no chão, né? Há, há não muito tempo atrás. E graças aos, aos avanços de, das tecnologias de sensores modernos e o refinamento de técnicas de, de, como a Lucky Imaging, uh, amadores aí de seus quintais conseguem extrair o máximo de telescópios para dar uma driblada nos efeitos da atmosfera. Essa imagem foi capturada no nosso quintal de uma noite sim excelente. O planeta estava uma altitude, altitude de 42 graus, em que um ADC, que é um corretor de dispersão atmosférica, foi tunado para contrabalancear os efeitos da dispersão atmosférica o, o máximo possível. O C14 foi colimado o melhor possível e uma AS Mono 290 foi usado com filtros RGB. com 60 segundos de exposição... De gravação, né? Por filtro. Então, foram feitos 17 gravações de 60... Ah, o cara é... Aqueles derrotacionadores. Ele fez 17 filmes... 13 filmes... 12 filmes... Então, 42 minutos aí... De, de gravação de vídeos totais. Então, 500 mil frames. E foi usado 340 mil frames para usar aí. Que foi empilhado e derrotacionado com Júpiter é óbvio que o Júpiter aí não dá para fazer uma captura mais do que 90 segundos porque ele borra né porque uma rotação de Júpiter é 10 horas então mais do que 90 segundos de captura quando tu empilhar a imagem ela vai ter as, as os os detalhes superficiais vão ficar borrados então não foi usado sharpening e denoise Caraca, só por isso aqui ele já, já deu pra tirar o chapéu, né? Mas o Havani fica puto da cara quando o cara usa o Injupos, né? Ele, ele, ele diz que é... Que é... É truque. Então, vamos dar uma olhadinha de perto. aqui. não tem uma resolução muito grande, né? Mas ele conseguiu pegar... Uns detalhes aí dentro da... Da mancha vermelha de Júpiter. O interessante... É que eu já vi Júpiter assim. Uma vez na minha vida. Por mais incrível e impossível que isso pareça. Lá no Avani, que eu fui uma vez. Uh, fazer capturas lá. Eu levei uma, uma Canon... e a gente tava observando. Esperando o, o céu escurecer. Que não, acabou não escurecendo nunca, né? Porque lá é uma zona de Bortle 9. E a gente foi observando lá. Botou uma teleview. Uma power Mate de duas vezes. E uma ocular de uma levou acho que de 8 milímetros eu acho, mas tava com uma porrada de aumento e é pela primeira vez na vida eu consegui ver algo além das, das, das faixas de Júpiter, que é quando a gente tá vendo um telescópio pequeno a gente só vê uma faixa marrom aqui, uma faixa marrom aqui, e se a mancha vermelha tá visível, uma, uma leve alaranjamento na faixa tipo, tu não vê assim normalmente então, essa única vez, durante meia hora, o Sim deu uma melhorada tão estúpida que eu consegui pela primeira vez notar essas bolotinhas que tem aqui, esses, esses detalhezinhos. Vamos ver para aumentar mais ainda. Ah, dava para ver no ocular essas ondulações nessas nuvens aqui que eu nunca tinha visto na vida, essas uh, faixas assim, essas. Eles chamam de chaminé são esses detalhes finos aqui, parece uma renda, tá? Então aqui, isso aqui literalmente parecia uma renda fina e dava para ver, isso aqui parecia como uma bolha de sabão, a parte de cima sabe quando a bolha de sabão ela tá quase estourando, como quando começa a aparecer aqueles buracos assim, sem sem, sem detalhes então normalmente ela, ela tem um, um padrão assim de de arco-íris em cima da bolha de sabão. E daí, logo antes de estourar, ela começa a aparecer uns buracos pretos, assim. Que na verdade não, não é buraco na bolha, obviamente, né? Mas a, eu conseguia perceber todos esses detalhes, essas manchinhas, essas pintinhas aqui. E durou meia hora isso. Nunca na vida eu consegui ver em lugar nenhum. Lá em, lá, em, lá em EBAs, em quatro já, EBAs que eu fui. Nunca consegui ver. E lá também, lá na Vania, a gente conseguiu ver. Tipo, foi colocar o ocular e ver a, a Sirius B. Então, que é uma estrelinha, uma anã branca que orbita a Sirius. E é, ela é bem difícil observar e capturar, porque ela é ridiculamente fraca perto de Sirius, né? Sirius tem magnitude de menos 1,4 e essa vizinha aí tem magnitude 8. E ela tá muito próxima, então ela sempre fica perdida no brilho de Sirius. Mas aí a gente conseguiu ver... Deixa eu mostrar aqui Sirius B. Então para ter uma ideia aí, uma captura aí do Hubble, Sirius e a Sirius B, E a gente conseguiu ver, não estava tão distante, né? Ela estava bem mais próximo e ela não tinha esse halo gigante aqui. Então a gente foi conseguiu ver muito legal, tava tá mais ou menos assim, ó. Então foi muito interessante ver pela primeira vez assim Sirius B, muito muito legal. E claro, ela não aparece uma bolota branca assim. Isso aqui só tá branco desse tamanho porque tá saturado um sensor, né? Ah, deixa eu abrir aqui a janela pro gatão. Quer aparecer? Vem cá, então agora tu vai aparecer. Só de desaforo. Vem. <laughs> Querem? <laughs> Vai. Tá, louco. Gata sempre aparece durante as lives, né? Então, vamos pegar outra aqui. Essa aqui é uma nebulosa bem pro sul também, que ela tá na região entre Vela e Pupis, próximo, na, provavelmente na constelação de Pixis que é Peixe Austral. Foi capturado aí com um Skywatcher de 10 polegadas Um 4 Uma QHY268 mono E uma, N, uma Uma EQ6 né Então captura aí bem simples Quantos frames Caraca 61 horas <laughs> Ah, também importa o 8 né Não tá explicado porque o cara fez tantas horas Então assim ó para vocês verem que não é impossível capturar em Portal 8, só precisa ter o equipamento certo, né? Que é o filtro de banda estreita. Capturou uma baita imagem. Claro, tem que fazer muito mais exposição para compensar, né? Então, uma baita imagem, ótima imagem dele. Outra imagem do Sol, também de superfície invertida, né? Capturado com um lente LS100 e mais um 74 que é opa essa montagem aqui é essa aqui é montagem exótica uma RST 135 é uma montagem com harmonic drive da Rainbow Optics, uh, Rainbow Astro olha que legal 3.800 dólares ela pesa 3,3 kg e carrega 13 então usa aí um harmonic drive É uma montagem ridiculamente pequena e incrivelmente poderosa. Já que apareceu, eu vou comentar. Gostei do vídeo do gato correndo em câmera lenta. <laughs> Deixa eu mostrar, então. Eu sei que não tem nada a ver com a live, mas eu, eu não resisto a mostrar essas bobagens. Porque o canal Astrofoto aí, é mais do que ser baseado em, em só em astrofotografias, ele também é baseado em gato. Porque o gato, os gatos. Estão sempre envol envolvidos aí no canal Astrofoto, desde que começou o canal, né? Na época lá a gente tinha o, os outros gatos, tinha o Homer, o Nick, uh, toda, toda a família de gatos, né? Então eu, eu descobri hoje aí fazer vídeos de câmera lenta é uma coisa sem volta. Então olha só. <laughs> esse, é, esse é o gatão, o Romeu, o vulgo magrão. Esse modo de corrida aí, que ele é todo desengonçado, é que ele tá no modo de loucurinha, tá? É modo de brincar. Ele corre meio de lado assim quando ele quer brincar. Então uh, é muito engraçado quando ele faz isso. Então vamos voltar aí para <laughs> as astrofotos Ou vocês querem ver o, o gatão correndo de novo? Se quiserem ver, é só falar que eu ponho de novo aí. <laughs> Então, essa aqui que eu estava falando é a imagem do sol né? feito com o Essa montagem aqui é uma montagem exótica, né? que ela usa um Harmonic Drive. Mas o detalhe é que essa, outra, essa captura aqui é outra captura que foi feita com. O processamento foi feito com o sol invertido. Tá? A imagem aqui tá vendo o esse. Essa linha de camada aqui... A camada externa... Aqui para dentro foi invertido a imagem... Apesar de estar tá laranja... Isso foi colorido artificialmente... Tá? Porque a captura de H-Alpha... É captura, capturado com uma câmera mono... tá Então aqui... Ó, uma ASI 174 mono... Ou seja, ela não captura informação de cores... Para ficar bonito... Para esse tipo de, de... De formação... Parecer 3D para gente... Ela, ele usa as cores invertidas, tá? Então, se eu copiar a imagem aqui, vamos ver se eu consigo colar aqui no Paint. Então, vamos ver se eu consigo inverter aqui no Paint. Uh, aqui eu, vou, eu não, fa não faço ideia como fazer isso no Paint. Eu acho que eu vou ter que fazer no Photoshop. Uh, não, Acho que não dá pra não dá pra fazer isso. Vou, vou abrir aqui no Photoshop e eu já vou mostrar para vocês como é que foi capturado. Daí vocês vão ter uma ideia como é que é na real isso então vou fazer um aqui um arquivo novo já com o tamanho certo então vou mostrar aí para vocês como é que faz então ctrl i para inverter não primeiro vão tirar essas cores né imagem mod grayscale tá porque ela essa imagem aqui, ela é capturada sem cores, né? E ela é capturada assim. Só que essa camada de fora aqui é uma camada que não foi invertida. Então vamos fazer todo esse processo aqui. Vamos botar um feather aqui embaixo ali de 2 pixels. E eu vou mostrar para vocês como é que é. Vai ficar bem tosco, tá? Porque eu não tenho coordenação motoras com mouse suficiente para selecionar isso aqui de uma forma bonitinha, tá? É só para, oh, yeah. é só para mostrar. Tá? Deixa eu somar aqui. Somar aqui e inverter aqui. Tá? Layer, layer mask, reveal select, hide selection. Pronto. Então é assim que é capturado. Tá? Buenos dias trabalho boa noite a todos estou mostrando aqui para o pessoal como é, que é, uh, como é que é a jornada de processamento de uma captura solar que é nas capturas solares em H-Alpha, para ficar bonito o pessoal inverte a imagem do disco solar para esse tipo de, de detalhe na superfície ficar com uma aparência 3D porque ela parece fica parecendo que o sol tá peludo né só que na verdade quando o cara captura o sol tá assim Tá? Isso aqui, na verdade, é uma área mais fria, uma ejeção mais fria. E a mancha solar é bem mais fria. Tá? Então, o que, que o pessoal faz? É fazer esse processamento que nem eu fiz agora. Olha só. O que, que fica mais bonito? O sol não fica bonito assim. Ele, tá, ele só parece que tá, tá estranho, está cheio de risquinhos. Mas quando tu inverte ele ele fica tem essa aparência 3D porque ele engana nosso cérebro de algum motivo tá ele engana nosso cérebro para a gente pensar, uh, uh, ver isso como se fosse um detalhe 3D por algum motivo de inversão de ah, parece ter sombras aqui só que é uma imagem que foi processada demais né e depois disso tudo aqui por exemplo com essa imagem aqui é dado a, a cor então vamos modificar aqui imagem mode uh, rgb color e vamos colorizar essa imagem como é que coloriza vamos selecionar a cor certa aí do sol verde pode botar vermelhão aí Pode botar. O pessoal faz aqui é para cálcio K, né? Porque na verdade também captura com câmera mono. E aqui põe o sol cor de laranja aí. Uma saturação um pouco maior. Pronto, tá feito aí o processamento da imagem solar. Não, tá muito verde, tá muito vermelho. Tá pronto. Então transformou em uma imagem preto e branco numa imagem colorida, olha aí. Então é assim que. Basicamente, o pessoal da Solaris <laughs> processo. O Rony vai ficar puto se ele. Se eu disser que é só isso o processamento. Não, o processamento é muito mais do que isso. né? Esse aqui é só o detalhe final para deixar esteticamente agradável aos olhos. tá Então, muito mais bonito aí que a imagem tá assim. Entendido? Então, aí, ó. Preto. Todo dia a gente aprende uma coisa nova aí no canal Astrofoto. Olha aí que belezinha. A galáxia das antenas. A gente pegou aí numa live aí. Uma live de captura. Foi. Eu acho que foi na segunda-feira, né? Acho que foi na segunda-feira a gente fez uma live de captura. Que a gente pegou aí. A. A. Essa galáxia aí, só que esse aqui, claro, é um telescópio de um metro de diâmetro, uma FLI proline 186803, 16618803, que deve custar aí uns 10 mil dólares, né? Acertei Dez mil cinco dólares. E esse telescópiozinho aí, um telescópio de um metro de diâmetro, vamos ver quanto é que custa. Uh... 601 mil dólares <laughs> 601 mil euros vamos, vamos, vamos simular eu quero importar aí. eu vou importar aí. tá vamos ver se tem algum outro site aí chutem aí quanto é que seria um, um, o frete desse cara aí quanto é que custaria o frete dele Enviado por correios, tá? Então, vamos, vamos por correio Pro Rio Grande do Sul A... Ah, euro tá 5,16 E tava aí 605 mil Quanto é que custa o frete aí? Chutem, chutem, chutem Vamos dizer aí 5 mil 5 mil euro é muito caro para um frete? Com um telescópio de um metro de diâmetro? Não, acho que não, né? Então custaria aí 6.268.479 reais, mais ou menos. Então entre 5 e 7 milhões aí um telescópio de um metro. Olha, se eu ganhar um dia na Mega Sena, talvez não seja o suficiente. <laughs> ai, ai, tá louco! Talvez não seja o suficiente uma Mega Sena. Cara, e olha só, 49 frames de 10 minutos, 8 horas. Cara, se puxou aí, hein? Imagina só o, o raio do campo aí, 0,18 graus. Então a altura do frame aqui tem um quarto, não, metade, metade, né? Da altura da Lua. Então já dá para ter uma ideia aí do tamanho. Que é, mas vamos ver em detalhes isso aqui, pelo amor de Deus. Resolução total. Mas haja sim também para usar um telescópio desses, né? Convenhamos. Mas olha o nível de detalhes. Olha só, ele chegou a pegar estrelinhas aqui na, na galáxia. Não, não é possível. Olha as galáxias de, de fundo. Caraca. As, as regiões aqui de formação de estrela nessa, ga, nessa galáxia aqui ela teve um rebuliço violento né com essa colisão de duas galáxias e isso perturbou as nuvens que estavam estáveis e formou aí ativou novamente aí essa região de formação de estrelas então é por isso que ela tem tanta tantos nós de nebulosas presentes aí né ah muito lindo olha só essa galáxia aqui uma galáxia completamente destruída. Até parece que está desenrolando ela aqui, né? Eu nunca tinha visto essa galáxia aqui. Será que dá para ver, ó, aqui no, no Plate Solve aqui? Ah, não tem o Plate Solve avançado. Tem um plano de, de hospedagem no no aqui no Astrobin que tem o, o plate solve avançado que inclusive estava ali numa das imagens anteriores que fica cheio de lotado de coisa aí então vamos ver aqui como é que faz para para pagar Acho que aqui no... não aqui é do, doações não quero doar nada uh, ba, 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 ba. plano de inscrição então vamos ver aqui ele tem uma opção Tá, Grátis, tudo bem, 10 imagens só. 50 imagens. Um premium. Imagens ilimitadas tá, tá, tá. e o plate -solve básico. Esse aqui ó é 64 pila por ano, 64 dólares por ano. Que tem esse aqui, ó, o plate solve avançado. Que daí é aquele plate -solve completão, né? Que a gente viu aqui na... Uh, deixa eu ver Vamos abrir Qual que a gente... Acho que foi nessa aqui, ó Essa aqui, ó Esse aqui é o Play de solve completão, ó Que ele mostra ali as LBN, NGC Mas eu não sei se ele mostra Os catálogos de... Daquelas galáxias minúsculas, né? As PGC Vamos ver PGC PGC2, Abel. Vamos ver. Não. Ah, ele mostra assim olha só que legal. Então esse aqui é o aglomerado Abel AGC 0978. Então com esse plano aí de 64 dólares, ele faz o plate solve e mostra aí essas galáxias PGC. Que na verdade aí é o Plate Solve do Pix Insight, né? A gente pode fazer aí usando o Insight. Então, feito com um apinho aí de 80mm. Então, vamos lá para a última imagem. Essa imagem aqui é também lá na, no Reino das Poeiras, lá em Cefeu, né? Tá com FSQ 106, uma ASI 2600 Mono e uma, Sky, uma EQ6R Pro. Então, os filtros aí de 3 nanômetros. E o LRGB, vamos ver quanto é que tempo de exposição 65 horas Bah, mas esse louco se puxa aqui Eu tenho a impressão que, ele, que eu já vi Outras imagens desse maluco aqui E ele faz umas imagens aí Ridículas, olha a quantidade de imagens do dia Que esse maluco tem Vamos catar umas aqui Só por ver essas imagens aqui No negócio do espaguete, dá pra ver que ele faz uma quantidade Esse já, já, já Se vocês se lembram ele conseguiu a imagem do dia aí, no mês passado. Ah, não vi quantas horas. Mas também é uma quantidade ridícula de horas. 19 é horas. É bem ridículo. Esse aqui. Ah, que deprimente. Eu tô capturando isso aqui, essa região aqui. Aqui, mais ou menos. E cacete, mano, nem a pau eu conseguir <laughs> esse resultado. Olha aqui uma galáxia perdida aqui. Tem uma galáxia perdida ali no Polo Sul. Onde é que ela tá? Aqui, ó. Que show! Mas esse aqui é uma, é uma região muito pouco fotografada, porque ela fica ali ao redor do Polo Sul, né? Então, essa aqui não é M78. Essa aqui é a, a, a nuvem molecular de Camaleão. Parece muito M78, só que ela é ridiculamente tênue em relação a M78. Então, o que, que o cara usou aí? Ah, esse aqui foi os dados do do telescópio Então, essa aqui, vamos ver que ele capturou: 63 horas. Nossa, o cara é viciado em fazer imagem de ultra longa exposição. Itsy. Olha olha essas nebulosas aqui. Ah, tá. tá com o celular, ainda é mais complicado enxergar mesmo. Fica pequenininho na tela. 10 horas, né? Mas a nuvem molecular de Perseu. Então, essa aqui é lá no, na região das, das nebulosas de poeira, né? 15 horas de captura. Nebulosa íris, sem estrelas. 12 horas de captura. Ah, essas nebulosas aqui são muito bonitas. Essas de poeira. Quase ninguém. Cura. Essa aqui tá bem visível, a nebulosa da caveira. A nebulosa cabeça do, da, do cavalo marinho, a gente viu também. Ele ganhou a imagem do dia, a gente viu. Achei que foi na live passada até. 8 horas. Nebulosa íris. Uh, onde é que tá? 12 horas. E a nebulosa da roseta aqui é nebulosa da caveira, né? Agora <laughs> vamos pegar aqui e mostrar. Quem não, quem não viu ainda e nunca mais vai conseguir desver o porquê que é... agora não é mais nebulosa da roseta, agora é nebulosa da caveira. Então vamos pegar aqui uma cor vermelha. Aqui, não, tem que ser esse cara aqui, ó. Então aqui, então agora é a Nebulosa da Caveira. <laughs> ninguém vai conseguir desver, ninguém vai conseguir mais ver a Nebulosa da Roseta. Agora vai ser a Nebulosa da Caveira. Olha aí <laughs> Que bobageira, né? Então, essa aí foi a última da semana E agora, vou lançar aí um desafio pra... Deixa eu sair desse troço aqui Pera aí, espera aí Pronto Vamos lançar um desafio O nome do desafio Vai ser Maratona Astrofoto como é que vai funcionar? Uma vez por mês, que a gente vai ver na, o resultado aí no final do mês, tá? Uh, vamos, vamos escolher um alvo e o objetivo é simplesmente acumular exposição, tá? Por quê? Uma exposição longa, bem longa, vai ter muito menos ruído e tu vai praticar no objeto, porque tem muita gente que faz, por exemplo, ah, eu vou capturar 8, 8 objetos essa noite. Eu fiz cinco frames aí de 90 segundos no objeto. Vai ter cinco objetos aí com uma captura ruim. Então obje o objetivo desse desafio é incentivar o pessoal a fazer capturas mais longas para ter uma qualidade na foto. Tu vai ver na hora de processar que a imagem já sai empilhada, praticamente processada. Então, a ideia é essa, tá? O primeiro alvo para a gente fazer aí na, na última live de, de imagens do mês, que vai ser no dia 29 de abril, a gente pode escolher aí a nebulosa da Fre a galáxia da freada de cueca, que é a NGC 4945, tá? Então, vamos colocar aqui... Uh, na tela, não tem como colocar na tela, tá, mas tudo bem. Então anotem aí: NGC 4945 vai ser o objetivo. Depois eu vou postar aí nos grupos também, falando sobre isso. Então o objetivo é juntar tempo, tá? Ah, eu quero fazer uma imagem de 3 horas, vai ter uma imagem de 3 horas. Eu quero fazer uma imagem de 10 horas, aí tu vai ter uma imagem de 10 horas. Tá entendendo? Tá entendendo isso? Então, esse é o objetivo, tá? O que que ganha? Tu vai ganhar pontos de legalzinho, tá? Não vai valer absolutamente nada. Tu não vai ganhar dinheiro, tu não vai ganhar fama, não vai ganhar mulheres, tá? Tu só vai ganhar um baita de um joia. Não, é, brinca... é para ser uma brincadeira saudável, tá, pessoal? Então, uh, não vai ser uma competição aguerrida. Então, vai ser a ideia... Ah, eu só consegui três horas aí, meu tempo tá miserável. Que é, aqui no Rio Grande do Sul tá miserável ao mesmo tempo. E vai ser um alvo que é fácil, porque tá subindo agora no horizonte, né? E é, e é bem acessível ali, que é, é em cima do centauro, ali é barbadinha. Então a gente vai começar com esse alvo. NGC4945. Eu vou fazer aí um. um uma imagenzinha aí uh, dizendo para lançar o desafio que quem sabe o ganhador ganha uma camiseta do canal Astrofoto. Quem sabe, quem sabe? A gente pode, pode ir estudando né, esses desafios. Qual instrumento que tu tiver? Tem um Redcat, um captura com Redcat, tem um, um RC de 16 polegadas, captura com RC de 16 polegadas. Então, todo mundo vai. A gente vai fazer votação ao vivo aqui para ver quem foi a melhor, tá? Então, uh, mais do que ser uma competição, é um incentivo a quem tá até começando a fazer astrofotografia fazer mais frames do mesmo objeto e perceber que qualidade é muito melhor do que quantidade de objetos, tá? quantidade de frames é sempre melhor, tá? Sempre, sempre, sempre é melhor. Então, 10 horas de exposição, a imagem sai pronta, não precisa para muita coisa de processamento, não precisa fazer ah, eu quero, eu preciso desmerilhar a imagem para tirar mundaréu um de ruído e vai <laughs> vai ganhar um beijo do compasso. <laughs> Pronto, todo mundo ganhou. Assim não tem não tem invejinha para ninguém. Então, beleza, pessoal? Fica lançado o desafio aí. Espero que consigam. não Se não conseguir fazer muita coisa, não conseguiu 10 horas, não conseguiu capturar 60 horas, não tem problema. <laughs> Eu com certeza não vou conseguir capturar tanto também. Tá? Então. Tá lançado o desafio. Uh, compareçam ao desafio, né? Façam aí, se puxem. E vamos, vamos tentar fazer. Fazer esse desafio mensal porque eu acho que vai ser interessante isso, porque uh, vai incentivar aí o pessoal a fazer um objeto em comum e depois a gente pode simplesmente juntar todos esses frames e empilhar junto. Porque imagina aí, se todo mundo capturou 100 horas ao total, usando aí mais ou menos uma, uma escala de imagem parecida, dá para empilhar tudo junto. O Pix Insight dá um jeito? Claro, vai passar aí 12 horas empilhando. Mas tu vai ter uma imagem aí com 100 horas de, de dados, né? Quem ganhar, ganha uma cueca nova. <laughs> Capaz de nisso, mas Deus livre, homem do céu. Nem desistir nada. E vamos lá pro Eba esse ano, hein? Tá, tem que. Eu, eu prometo que eu levo, eu levo aí uma garrafa de licor de butchá. <laughs> Envia direto para você em algum e-mail. Isso a gente vai discutindo. Eu, vou ter, eu tenho que criar aí. Porque com certeza ninguém tem uma captura pronta já aí. Mas eu vou criar aí um formulário do Google para poder enviar para ele. Será que consigo participar já esse mês? Depende só de ti. Internet morreu e voltou agora. Não, não tem problema porque fica gravado aí. Mas então, pessoal, fica o desafio aí espero que se, se divirtam. Não se estressem muito porque não é uma, um compromisso, tá? É para ser uma, uma diversão. Deixa eu fazer um, uma modificaçãozinha aqui, eu tô muito pequeno na tela. Deixa eu crescer um pouquinho aqui. Aí, agora tá legal. Pronto. Agora ficou melhor. Agora todo mundo, todo mundo consegue me ver melhor. Qual é o objeto do mês de abril? Objeto do mês de abril, então, é o NGC4945. Deixa eu escrever aqui na tela. Uh, texto. Criar novo. Objeto do mês. Vamos criar, então, aqui. Escolher fonte. Uh, vou usar a fonte do canal Astrofoto. black. Black. Tamanho... 28, ok? NGC 4945, ok. Onde é que foi parar? Nossa, ficou muito pequeno. Ah, agora sim. Então, aqui ó! Esse é o objeto do mês para capturar aí com o maior tempo de exposição que tu conseguir. 10 horas, 20 horas, meia hora, que, que, que der, que der, tá? Não é uma obrigação, é uma diversão, tá? Uma diversão sadia que todo mundo pode participar. Ah, eu não tenho telescópio. Cara, mete aí um tripé fotográfico aí, faz aí 300 frames e empilha, cara. Vai, vai sair um ponto na imagem, mas vai sair, tá? Mas vai sair aí a Tacarinelli do lado, vai sair aí a o Ômega Centauri, Centauros A. Então, o objetivo é capturar, tá? Capturar e fazer o máximo de hora possível. Então, ó. Pim, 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 pim. NGC 4945. Que aliás foi o alvo da, da live de ontem? Ontem, é? Que é a famosa galáxia da freada de cueca. Belezinha, pessoal? Então, se todos. Estão de acordo? Participem. Me deixariam muito feliz se algumas pessoas participassem. Não precisa ser todo mundo, que nem todo mundo tem setup, né? E quem quiser ajudar o canal Astrofoto, já sabe como, né? Aqui embaixo tem um botão, clica aí, seja membro, contribui aí com uma, um valorzinho pequeno e deixa de tomar uma cerveja aí por mês. Já já contribui aí para o canal Astrofoto para... Nos ajudar a ajudar vocês. Espero que São Pedro ajude e limpe o céu. Cara, aqui tá punk o troço. Só quinta-feira que vem vai ter previsão de talvez limpar um pouquinho. Talvez sábado, mas eu não vou estar tá capturando esse sábado. E aí semana que vem já é lua cheia. então Mas a gente vai fazer aí live de, de, de céu ao vivo aí, pelo menos na lua cheia. Belezinha, pessoal. Então, não deixem aí de curtir. O vídeo, não se esqueçam de curtir o vídeo que isso ajuda bastante aí a divulgar porque os algoritmos aí de, do youtube uh, fazem mostrar mais vídeos do canal, quanto mais curtidas tem então isso sempre ajuda né pessoal não tem, não, não quer ajudar financeiramente, ajuda aí compartilhando falando sobre o canal belezinha então bora tomar uma que o meu já acabou uma ótima noite a todos então a gente se vê semana que vem, provavelmente terça-feira aí, e a gente vai ter um assunto novo para falar aqui no canal Astrofoto. Beleza? Uma grande noite a todos, um bom final de semana. Grande abraço, até mais.